A relação entre atividade física e saúde mental tem respaldo na literatura científica e talvez já faça parte do senso comum. No entanto, um estudo da Universidade Estadual de Londrina traz nuances importantes à ideia de que todo movimento conta. Ele indica que atividades físicas no tempo livre de fato ajudam a prevenir depressão, mas se realizadas como tarefa doméstica, podem até piorar o quadro. A equipe analisou dados de quase 90 mil brasileiros para investigar as atividades físicas realizadas em quatro domínios: tempo livre, deslocamento, doméstico e trabalho. Os dados foram estratificados por sexo, escolaridade e presença de diagnóstico de depressão. Pessoas fisicamente ativas no tempo livre tiveram menor chance de apresentar sintomas depressivos, no total e em quase todas as estratificações. Já nos outros domínios, a chance foi maior em alguns grupos, com resultados mais consistentes para atividade física doméstica. Ou seja, bater uma laje, pedalar para o trabalho e principalmente fazer aquela faxina em casa não tem o mesmo efeito de jogar bola no parque. O que não quer dizer que não vale a pena manter a casa limpa. Segundo o artigo, a ideia de que todo movimento conta pode ser compreendida a partir das evidências de que exercícios trazem potenciais benefícios para a saúde em qualquer duração e intensidade. E também que a questão da escolha relacionada à atividade realizada no tempo livre pode ser um fator determinante para os resultados.